Se inscreva em nosso canal para que possamos levar a palavra de Deus a todo mundo. Acolhamos a palavra que nos reconduz ao reino do Filho amado de Deus. Cristo, nosso Rei, manifesta-se destituído de majestade e nos garante que um dia estaremos com Ele para sempre. Leitura de Samuel 2, de 5, de 1 a 3. Naqueles dias, todas as tribos do rei Israel vieram encontrar-se com Davi em Hebron e disseram-lhe: Aqui estamos, somos seus ossos e tua carne. Tempo atrás, quando Saul era nosso rei, era tu que dirigia os negócios de Israel. E o Senhor te disse: Tu apacentarás o meu povo Israel e será meu chefe. Vieram, pois, todos os anciãos de Israel até o rei em Hebron. O rei Davi fez com eles uma aliança em Hebron, na presença do Senhor, e eles ungiram o rei de Israel. Palavra do Senhor, graças a Deus. Salmo responsorial 121-122. Quanta alegria e felicidade, vamos à casa do Senhor. Que alegria quando ouvimos que me disseram: Vamos à casa do Senhor. E agora nos pés se detém Jerusalém em tuas portas. Para lá sobe as tribos de Israel, as tribos do Senhor, para louvar segundo a lei de Israel, o nome do Senhor. A sede da justiça já está e o trono de Davi. Leitura da carta do apóstolo Paulo aos Colossenses 1:12-20. Irmãos, com alegria de graças ao Pai, que vos tornou capaz de participar da luz, que é herança dos santos. Ele nos libertou do poder das trevas e nos recebeu no reino do seu Filho amado, por quem temos a redenção e perdão dos pecados. Ele é a imagem do Deus invisível, primogênito de toda a criação, pois por causa dele foram criadas todas as coisas no céu e na terra, as visíveis e as invisíveis, tronos e dominações, soberania e poderes. Tudo foi criado por meio dele e para ele. Ele existe antes de todas as coisas, e tudo tem nele a sua consistência. Ele é a cabeça do corpo, isso é, da igreja. Ele é o princípio primogênito dentre os mortos, de sorte que em tudo ele tem a primazia, porque Deus o quis habitar nele com toda a sua plenitude, e por ele reconciliar consigo todos os seres, os que estão na terra e no céu, realizando a paz pelo sangue da sua cruz. Palavra do Senhor, graças a Deus. Evangelho de Lucas 23:35-43. Glória a vós, Senhor. É bendito aquele que vem vindo, e vem vindo em nome do Senhor. E o reino que vem, seja bendito ao que vem no seu reino louvor. Naquele tempo, chefes zombavam de Jesus, dizendo: A outra ele salvou. Salve-se a si mesmo, se de fato é o Cristo de Deus, o escolhido. Os soldados também caçoavam dele, aproximavam-se, ofereciam vinagre e diziam: Se é o rei dos judeus, salva a ti mesmo. Acima dele havia um letreiro: Este é o rei dos judeus. Um dos malfeitores crucificados insultava, dizendo: Tu não és o Cristo? Salva-te a ti mesmo e a nós. Mas o outro repreendeu, dizendo: Nem sequer teme a Deus, tu que sofreu a mesma condenação? Para nós é justo, porque estamos recebendo o que merecemos, mas ele não fez nada de mal. E acrescentou: Jesus, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Jesus lhe respondeu: Em verdade eu te digo, ainda hoje estará comigo no paraíso. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reflexão da palavra. A leitura apresenta a unção de Davi como rei da tribo de Israel. Portanto, agora ele tem a missão de conduzir o povo em obediência ao próprio Deus. Toda autoridade tem a missão de cuidar das pessoas, acompanhá-las, protegê-las por sua unção. Davi torna-se protótipo da teologia messiânica. Seu futuro descendente herdará o trono. Após breve ação da graça, a leitura traz um belo entusiasta hino cristológico, apresentando Cristo como centro de toda a obra do Criador. Ele é o primogênito de toda a criação e o primogênito dentre os mortos, provavelmente utilizado pela liturgia cristã primitiva. O hino é o cantor de louvor a Cristo, vencedor, o qual com sua ressurreição realizou nova e completa criação. Até mesmo na cruz, Jesus é escarnecido e ridicularizado. É também ali que é reconhecido como aquele que passou a vida fazendo bem, principalmente aos pobres. A outro salvou, ele é ungido, é escolhido de Deus, o rei dos judeus. Para o evangelista, o reino de Cristo inicia justamente na hora da cruz. Por fim, a leitura mostra que os dois ladrões representavam duas compreensões sobre a vida de Jesus. O primeiro
pensar no Messias prodigioso, milagreiro e espetaculoso. E o segundo, reconheça Jesus enviado de Deus, um justo que não merecia estar ali. Esse príncipe é uma feliz escolha para a liturgia desse dia de Cristo Rei. Portanto, tenhamos uma semana abençoada, que o Senhor ilumine a sua vida com saúde e paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.